Antigamente, aqui era o mar. Nas grandes e negras pedras dos alicerces do trapiche, as ondas ora se rebentavam fragorosas, ora vinham-se bater mansamente. A água passava por baixo da ponte, sob a qual muitas crianças repousam agora, iluminadas por uma réstia amarela de lua. Desta ponte saíram inúmeros veleiros carregados. Alguns eram enormes e pintados de estranhas cores, para a aventura das travessias marítimas. Aqui vinham encher os porões e atracavam nesta ponte de tábuas, hoje comidas. Antigamente, diante do trapiche, se estendia o mistério do mar-oceano. As noites diante dele eram de um verde escuro, quase negras, daquela cor misteriosa que é a cor do mar à noite. Hoje, a noite é alva em frente ao trapiche. É que na sua frente se estende agora o areal do cais do porto. Por baixo da ponte, não há mais rumor de ondas. A areia invadiu tudo, fez o mar recuar de muitos metros, aos poucos, lentamente. A areia foi conquistando a frente do trapiche. Não mais atacaram na sua ponte os veleiros que iam partir carregados. Não mais trabalharam ali os negros, musculosos que vieram da escravatura. Não mais cantou na velha ponte uma canção marinheiro nostálgico. A areia se estendeu muito alva em frente ao trapiche. E nunca mais encheram de fardos, de sacos, de caixões, um imenso casarão. Ficou abandonado em meio ao areal, uma mancha negra na brancura do cais. Durante anos, foi povoado exclusivamente pelos ratos, que aí atravessavam em corridas brincalhonas, que rolam a madeira das portas monumentais, que o habitavam como senhores exclusivos. Em certa época, um cachorro vagabundo o procurou como refúgio contra o vento e contra a chuva. Na primeira noite não dormiu, ocupado em despedaçar ratos que passavam na sua frente. Dormiu depois de algumas noites, ladrando a lua pela madrugada, pois grande parte do teto já ruíra e os raios da lua penetravam livremente, iluminando o assoalho de tábuas grossas. Mas aquele era um cachorro sem pouso certo, e cedo partiu em busca de outra pousada, o escuro de uma porta, o vão de urna ponte, o corpo quente de uma cadela. E os ratos voltaram a dominar, até que os capitães da areia lançaram as suas vistas para o casarão abandonado. Estou aqui me candidatando a representante do povo da rua. Das pessoas em situação de rua, dos chamados mendigos, dos feios, fedorentos, viciados em crack, dos alcoólatras saqueadores, das crianças que vivem na rua, vendendo balas e às vezes até o corpo. Das prostitutas, michês, travestis,
Todos que vivem na rua, dos ambulantes, vendedores de droga, noias, dos abandonados pela família, dos que vieram de outras cidades e estados e nunca mais conseguiram voltar. Dos desempregados, dos que dormem embaixo das pontes, calçadas, praças, estrutura, dos que fazem bicos, dos flanelinhas que guardam carros, dos olheiros, dos trombadinhas, dos arruaceiros, dos malandros do povo da meia-noite, da encruzilhada. Das mulheres abandonadas, da molecada que brinca na rua, das mães que conversam na rua, dos jovens que se drogam na rua, dos artistas que alegram a rua, dos imigrantes que dormem nela, dos presidiários que nela se escondem, dos estrangeiros que nela se perdem, dos trabalhadores que nela transitam e tiram seu tempo de almoço, de todos que ocupam a rua. Neste tempo, a porta caíra para um lado e um do grupo. Certo dia em que passeava na extensão de seus domínios, porque toda a zona do areal do cais, como aliás toda a cidade da Bahia, pertence aos capitães da areia, entrou no trapiche. Seria bem melhor dormida que a pura areia, que as pontes dos demais trapiches, onde por vezes a água subia tanto que ameaçava levá-los, e desde esta noite, uma grande parte dos capitães da areia dormia no velho trapiche, abandonado, em companhia dos ratos, sob a lua amarela. Na frente, a vastidão da areia, uma brancura sem fim, ao longe, um mar que arrebentava no cais. Pela porta viam as luzes dos navios que entravam e saíam. Pelo teto, viam o céu das estrelas, a lua que os iluminava. Logo depois, transferiram para o trapiche o depósito dos objetos que o trabalho do dia lhes proporcionava. Estranhas coisas entravam então para o trapiche, não mais estranhas, porém, que aquela: meninos, moleques, de todas as cores e de idades as mais variadas, desde os 9 anos aos 16 anos, que à noite se estendiam pelo assoalho e por debaixo da ponte dormiam, indiferentes ao vento que circundava o casarão uivando, indiferentes à chuva, que muitas vezes os lavava, mas, com os olhos puxados para as luzes dos navios, com os ouvidos presos às canções que vinham das embarcações. É aqui, também, que mora o chefe dos capitães da areia, Pedro Bala. Desde cedo foi chamado assim. Desde seus 5 anos, hoje tem 15 anos. Há 10 que vagabundeia nas ruas da Bahia. Nunca soube de sua mãe. Seu pai morrera de um balaço. Ele ficou sozinho e empregou anos em conhecer a cidade. Hoje sabe de todas as suas ruas e de todos os seus becos. Não há venda, quitanda, botequim que ele não conheça. Quando se incorporou aos capitães da areia, o cais, recém-construído, atraiu para suas areias todas as crianças abandonadas da cidade. O chefe era Raimundo, o caboclo, mulato, avermelhado e forte.
Não durou muito na chefia o caboclo Raimundo. Pedro Bala era muito mais ativo. Sabia planejar os trabalhos, sabia tratar com os outros, trazia nos olhos e na voz a autoridade de chefe. Um dia brigaram. A desgraça de Raimundo foi puxar uma navalha e cortar o rosto de Pedro, um talho que ficou para o resto da vida. Os outros se meteram e, como Pedro, estavam desarmados, deram razão a ele e ficaram esperando a revanche, que não tardou. Uma noite, quando Raimundo quis surrar Barandão, Pedro tomou as dores do negrinho e rolaram na luta mais sensacional a que as areias do cais jamais assistiram. Raimundo era mais alto e mais velho, porém Pedro Bala, o cabelo loiro voando, a cicatriz vermelha no rosto, era de uma agilidade espantosa, e desde esse dia Raimundo deixou não só a chefia dos capitães da areia, como o próprio areal. Engajou tempos depois no navio. Todos reconheceram os direitos de Pedro Bala à chefia, e foi desta época que a cidade começou a ouvir falar nos capitães da areia, crianças abandonadas que viviam do furto. Nunca ninguém soube o número exato de meninos que assim viviam. Eram bem uns 100, e destes mais de 40 dormiam nas ruínas do velho trapiche, vestidos de farrapos, sujos, semi-esfomeados, agressivos, soltando palavrões e fumando pontas de cigarro. Eram, em verdade, os donos da cidade. Os que conheciam totalmente, os que totalmente a amavam. Eram os capitães da areia, os seus poetas. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Outro abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Outro abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Outro abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Abandonado na Bahia, capitão de areia, é capitão de areia, é capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia, é capitão de areia, é capitão de areia. Garoto abandonado na Bahia, capitão de areia.